hoje, rapaziada, tem o racha de Thiago versus Leãozinho. Eita, dois canhão na pista. Eu vou ler a arma lá de conta, seu bobo. Tchau. E meus amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal do Leather Hornet. O canal que, mano, você está ligado, né, pai? É onde você se inscreve, deixa o like e assiste o melhor vídeo aí do YouTube. Mano, seguinte. Rapaziada, vai ter um racha entre a minha Porsche. Você tá ligado quem fica na amizade, meu parceiro? É, mano. Quem ganha, quem perde, não importa. Então vamos fazer o seguinte, na amizade valendo milzinho no Pix. Na amizade. Um jantar hoje, de milzinho. Porque um jantar de milzinho é mais legal, porque aí você vai poder aproveitar. Olha, sendo que eu paguei dois jantares, eu tô com fome também, hein? Feito, um jantarzinho de milzinho. Jantarzinho de milzinho. É isso, pai. Se vocês pegarem esse dinheiro e comprar carne, eu asso a carne. Yeah! Se vocês pegarem, eu como essa carne. Demorou, então. Pronto, então, ó. Mas um churrasquinho de milzinho, quem perder paga. Churrasquinho de milzinho, hein? Quem perder, se achar, vai pagar. Aê, rapaziada. O bagulho vai ser louco, mano. Seguinte, tem um R8 do meu amigo Thiago Reis. Thiago Reis, fala pra mim desse carro. Cara, lindo, maravilhoso, rápido, ganha de M2. E vai perder pra Porsche. Vou falar pra você, vai perder pra Porsche. Será que ganha ou perde? É um R8 V10 com câmbio da nova geração já. Aham. 5.2 aspirado. Sim. Tá, então assim, é uma proposta diferente do seu, que é um carro, né? Biturbo. Você vai falar agora. É. Rapaziada, então, mano, igual o Thiago falou, é um R8 V10, mano. Tipo, quantos cavalos tem? Uns 500 cavalos? 650. Ah, sai fora. Tem mano, 550. Uns 550 cavalos. Só que, mano, o meu carro e o do Thiago são super esportivos, tá ligado? Os nossos carros são muito rápidos, só que a proposta dele é completamente diferente. Ele é na piscina, né? Você perdeu, Renan? Vamos pra cá? Dá licença, Renan, você perdeu? Tem eu e você, né? É, mano, hoje o Renan vai tirar um rachinho. Mano, por exemplo, o meu carro também tem 550 cavalos, só que ele é um motor 3.0 e tem duas turbinas, ele é biturbo, por exemplo. Mano, é um carro muito de pista, mano, nas curvas ninguém ganha dessa Porsche, e ele é tração traseira, tá ligado? O carro do Thiago, por exemplo, 550 cavalos, ele é V10, não tem nenhum turbo, ele é aspirado, e ele é tração 4x4. Então, Thiago, eu tô realmente com medo do seu carro, porque se você arrancar certinho, eu acho que eu perdo. Não, vamos sem loja de contra, então. Ah, a única coisa que minha Porsche tem, a sua é 4x4. Vou falar pra você, ó. Então, é turbo. Mas você tem que desligar contra... Stage 3. Cada um usa o seu recurso, cada né? um usa... Ó... Eu posso falar, o launch contra da Porsche é muito forte. Claro que é. É mais forte do que a da BMW, não tem nem comparação. Mas assim, então, o primeiro nós vai sem nada. Só pra ter uma base. Só pra ter uma base. Se por acaso você perder, eu vou. Aí você liga o launch. Para de chorar. Para de chorar. Aí você vai errar o segundo. É. Desanima já no primeiro. Vai, mano, então. Thiago, eu ganho de você até de ré. Se tivesse começado a fazer esse vídeo de ré, eu ganharia de você. Nossa, gente, vambora. Então é isso, vambora. Mano, expliquei as especificações do carro. Os dois tem 500 cavalos. Mano, os dois é muito rápido. Coralado, você vai comigo. Agora tá legal, né, velho? Mano, eu já fiz três rachas hoje, ele quer ir. Eu quero entender, eu só tô fora. Isso é importante, Corona, isso tá valendo um churrasco. Um churrasco de mil, meu com o seu, não é? É, cada um dá mil, aí a gente vai pegar o mil do Thiago. Demorou. Rapaziada, qual você acha que vai ganhar? Porsche? Tô torcendo pra você, mano. Ah, tá ligado, né, mano? Bagulho vai... Obrigado. Representa, mano. Não, vai representar. Pra falar a verdade, mano, eu acho que vai dar... Muito pega, velho. Muito pega, né? Eu também não sei, mano. De verdade. Tô fazendo esse racha pra vocês, rapaziada, porque eu não sei quem ganha. Não vai errar o pé, pá, com pressão. Eu acho que uma bobeada... O outro ganha. O outro ganha. Né? Quem você acha que ganha? Ah, eu acho que você. Eu? Tá ligado, né? Tá ligado. Garoto. Eu acho, sabe o quê? Porsche. Mas vamos, Thiagão! Julinho, Porsche, né, pai? Porsche, né? Digo. Eu acho que dá Porsche, mas vai ser uma briga boa. Vai ser uma briga boa. Team Porsche. Mano. Você acha que... Eu acho que é a Porsche. Ah, molecada! Ô, seus amigos aqui é tudo traíra, tá?
Todo mundo falou que a Porsche vai ganhar. Agora eu pergunto você. Eu vou falar no meu vídeo, pode deixar. Eu acho que todo mundo vai falar R8. Porque no já. Seu vídeo vão falar que é no seu, entendeu? No meu vídeo vão falar que é no meu. Ah, é, que... Rapaziada, assiste os dois vídeos, mano. Vê se esses moleques não tá mentindo. Esses moleques aí é safado. Rapaziada, então, mano, partiu pra mais um racha aqui no autódromo. E hoje, mano, o bagulho vai ser louco porque vai ser contra o R8 V10 do meu amigo Thiago Reis, mano. Coronado! Você é meu copiloto, partiu. Rapaziada, bora. Primeira vez que o Coronado tá vindo comigo. Mano, você tá indo no melhor racha. Você acha que ele vai ganhar? Eu acho que é a Porsche. A Porsche? É. Tá um áudio, né? Nossa, eu tô certinho pra dar um pum aqui, mano. Ai, que gostoso que tá o aí. E o bom tá gravando. No meu colo, velho. Como assim? Ó, o Thiago veio mais longe, ó. Por que você veio tão longe? Mas quer é perder? Pior pra ele. É, pior pra ele. Minha turbina vai encher, ele não tá nem vendo. Não, mas deixa eu sair daqui. Rapaziada, eu vou fechar meu vidro. Vai ser assim, ó. Foi. Foi, tá bom? Fechou? Eu vou armar o laudo de conta, seu bobo. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Nossa, o pau na mata. Gigante. Você é louco. Quem que você acha que ganhou aqui? Não dá nem pra perguntar. Você é louco, foi mó diferença a Porsche. Achei que ia ser mais pau a pau, tá ligado? Mas acho que ele deve... Não sei se ele errou a marcha, alguma coisa. Ah, o, ali o V10zinho, acho que não, é que é aspirado. Se fosse um turbinho, acho que... É, é que o Porsche também sai muito bem, mano. Sai. O Porsche, ele dá um e soco na frente. Também, mano. Então acho que vai levar, velho. É. É, eu acho que não vai ter jeito esse pai. É. Vamos ver, vamos aguardar. Toma, Thiago! Tô nem na foto, pai. Ele vai falar do lounge, quer ver? Olha o chorãozinho querendo chorar. Certeza. Sai fora. Nossa, errei tudo. Errei tudo. Então bora. Vamos ver se ele errou mesmo. Eu pensei que ele ia reclamar do lado, mas não reclamou. Tchau, já era, tá no papo! Eita! Que pauleira louca, bicho! Couro, pai! Orão, orão! Mano do céu, bora! Chama! Ô, Thiago! Sabe o que você perdeu? Ah. Porque o Boquinha tá aqui dentro. Tô zoando, Teco. Tomei um cacete. Eu não viu? Cara, é que assim, ele saiu no lounge, eu não saí. Mas eu vou ter que fazer um agora. Não só, não vai dar nada, não. Nossa, mano, eu perdi muito feio. Tomou um cacete. Curtiu? Deles, pai. Ah, eu já sabia que a Porsche era muito forte. Foi bem, cara. Rapaz, não, seu carro tá muito forte, Léo. Mas seu carro, você foi no lounge contra? Eu armei a lounge contra. Mas agora tem turbina grande? O que tem? Turbina grande. Ah, por isso? É, eu troquei a turbina. Lembra quando estourou? Aí eu fiz remap de turbina. Rapaz do céu. Eu fiz, estourou, aí eu coloquei outro. Meu carro... Por isso que eu coloquei um S ali no Carreira S. É forte demais, mano. É, tá ele louco. Tá tipo igual ao do Renato. Tá Carreira S. Você fez remap da turbina? Você fez um upgrade de turbina. Ah, é verdade, eu fiz upgrade. Ah, tá. Vem, meu filho, vem. Testando, tá cara. Com medo? Tá testando. Pô, o Thiago não viu nem a sombra. Que vergonha! Ele tem turbina trocada, tá bom? Upgrade. Como é que faz lounge conto no meu mesmo? Upgrade de turbina ele tem, tá bom? Cala a boca, não quero saber disso. Como é que faz lounge conto no meu, Renan? Né? Irmão. Hã? Agora você não vai? Tá trabalhando bombeiro? Ó, oh, rapaziada, meu pé tá no freio, eu vou tirar o pé do freio e vou acelerar, é mas isso que eu vou fazer. Sem lounge, com lounge vai ganhar o carro dele. Amém. Vai ver. Sem lounge, hein? Agora foi qual o pau, hein? Ah, cara! Cê é louco, cê viu? Agora o bagulho... Ó,
Nossa, veio igual um ninja. Vocês estavam meio desacreditando da R8, né? Uhum. Por um momento, porque a primeira foi meio distante, né? Essa aí foi uma... Foi, mas a Porsche ganhou ainda. Ganhou ainda, vamos ver a terceira. Olha, vem igual um saci. Vou perguntar se ele quer mais uma. Ô, Thiaguinho, você já quer parar ou você quer a última? Não, é sempre a três. Ah, não, Thiago, parou. Pô, eu fui sem lounge, ele saiu na minha frente e eu busquei já. Você viu que eu me invito? Mano, foi muito fácil. A Porsche tá muito forte, rapaziada. Juro. A Porsche tá forte, hein, bicho? Tá. Passa igual um avião aqui. Fum. Mano, ele foi tipo... Foi ligeiro, porque ele falou que não ia usar lounge. Ele segurou o pé no freio, deixou o giro subir e saiu. É mesmo. Ganhei! Você ganhou? Ah, mentira. Você buscou? Busquei. Eu achei que tinha perdido aqui. É, eu busquei. Você perdeu? Rapaz, saiu na frente, seu carro tá muito eu forte. Eu busquei, mano. Nossa, achei que ia ter desempate na última. É, então, eu pensei, só que aí eu fui buscando, falei, mentira que eu vou ganhar, ganhei. Top. Ganhei. Vai, a última, então, só pra humilhar. Humilhar. Eu vou a última de lavada agora. Ó, tá tentando armar o Lost Contra, ele tá tentando. Ele tá tentando armar o... Cacete brabo. Essa CB1000 não aguenta. Não aguenta. Você viu meu dia até. Chora e paga meu salvo, meu salgado. Vem churrasco. É, hoje tem churrasco. Bota esse carro aqui de ré direito pra fazer minha tampa, pelo menos. Ô, fiquei sabendo que vai ter churrasquinho na faixa hoje? Vai ter churrasco na conta de água! Na faixa! Grátis. Não dá, viado, não dá. Falando, já mano. Você ficou mais de um carro. Não, eu falei assim, eu vou colocar lounge, vou acelerar tudo que o carro dá e... Pra fazer vergonha. Pra deixar o cara passando vergonha mesmo com o carro bosta que ele comprou. Então assim, né, eu queria fazer um stage 2 pelo menos, né, o cara tem stage 3, mas tá bom, eu vou trocar de carro. Volta pras motos, ó. Pô, juro, mano, eu não sei o que eu fiz na minha Porsche, que não, ela só tá Porsche... muito mano, forte, mano, eu tomei um cacete aqui que eu fiquei até sem graça, mano. Ficou mudei muito mudei até massa. O título do meu vídeo agora. Ah, cacete brabo. Forte. Nossa senhora. Mas a amizade continua, mas relaxa, né, tio? Acabou de chegar uma mensagem aqui que você vai ficar muito feliz, relaxa. Eu preciso... Pagar os mil? Pagar. Tem, não, pode tentar, mano. Chegou uma mensagem muito boa. Chegou até. Você vai gostar. Chegou uma mensagem do... Da Blaze? Ah, Blaze! Caiu o pagamento? Tomara! Caiu? Rapaziadinha, então é isso, mano. Se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueça de deixar o likezão e se inscrever no canal, mano. Porque, juro, eu amo fazer esses vídeos. Você vai virar meu, galera? Ah, cala, vou perder. Mano, paga. Paga o churrasco e vem com nós. Gostou, Coronado, de ir comigo? Nervoso, né, pai? Forte, não dá. É, mano, é muito forte. Não dá, Iado. Pô, ele saiu depois e buscou você, pai. Não, tá forte. Mano, tá muito forte. Depois eu deixo dar uma voltinha no meu carro pra você ver. Tá forte. Meu Deus. É assim que eu passo? É assim que eu passo? É mais rápido? Então é isso, gente. Vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Valeu, falou aí. E...